12h17, sobre a sirene, Ricardinho. Na madrugada de hoje, um homem identificado como NAP foi morto com várias facadas e teve a cabeça decapitada no loteamento Águas Claras, na Cidade Nova. Quem vai trazer as informações pra gente lá da Zona Norte é o Juscelio Paiva, aqui na tela. Juscelio. Márcia, o crime foi aqui nesta rua, no loteamento Águas Claras 2, no Novo Aleixo, na zona norte aqui da capital. Mais específico, dentro desta casa. O homem, que foi identificado até o momento pela polícia apenas como Naipe, segundo os moradores aqui da área, ele morava sozinho. Para contar essa história desde o início, a situação foi a seguinte. Segundo a polícia, ontem à noite o Naipe estava com mais 4 homens. Esses 4 homens são suspeitos de terem praticado esse crime bárbaro aí. A vítima foi esfaqueada e em seguida decapitada. E a polícia diz que recebeu uma denúncia anônima informando de que 4 homens teriam matado um outro homem dentro de uma casa. E a casa é esta. A polícia já esteve aqui, os peritos do Instituto de Criminalística já estiveram na residência e agora nós vamos entrar aqui na casa onde aconteceu o crime. Tudo está bagunçado aqui. Olha só como é que está a situação. Móveis aqui, o sofá foi jogado, roupas foram espalhadas por aqui, olha, roupas que possivelmente eram da vítima aqui, a camisa, tudo, foram jogados aqui no meio da casa. E aqui na parte que dá acesso ao quarto, já começa, olha, aqui ó, sangue já começa aqui. Segundo a polícia, o homem, ele foi encontrado dentro deste quarto, aqui da residência. E realmente confirmado, olha aqui o tamanho da poça de sangue que foi onde ele foi esfaqueado e decapitado. Os policiais militares da 27ª e da 12ª SICOM informaram o seguinte, que quando chegaram, abordaram em flagrante os 4 homens. E eles confessaram que mataram e decapitaram e a intenção deles era esquartejar e jogar o corpo do homem, identificado como Naipe, no Igarapé do Passarinho, lá na zona norte da capital. Os 4 suspeitos, eles foram apresentados no 12º DIP. São esses que aparecem aí nas imagens. O Daniel Alfaia das Neves, de 22 anos, o Jonatas da Silva Muniz, de 22 anos, o Lucas Quintiliano de Souza e o Thiago de Lima Mendes. Esses 4 homens, eles foram autuados em flagrante pelo crime de homicídio triplamente qualificado. Eles devem ser encaminhados ainda hoje para a audiência de custódia e também para um presídio aqui da capital. Mais informações desse caso a partir das 6h20 da noite no Jornal em Tempo. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio. É o comportamento de dentro das penitenciárias. É o comportamento de dentro das nossas unidades prisionais. O que aconteceu no dia 1º de janeiro de 2017 não foi nada mais do que isso. É o crime. É o envolvimento com as organizações criminosas, é o envolvimento com as facções criminosas. Os homens, as pessoas se animalizam, viram animais. Tratam a vida humana como se fosse um lixo. E por quê? Por causa da disputa por tráfico de drogas. Que disputa é essa? Que disputa é essa? 4 pessoas presas em flagrante já tinham matado o homem e iam esquartejar. Olha só, a que ponto que chega o ser humano? O ser humano se animaliza. O ser humano simplesmente perde, tira qualquer tipo de valor da vida humana porque tem que disputar ponto de tráfico, manter a organização criminosa forte. E aí a pessoa se desvirtua, vira um lixo, começa a pensar como um animal, não dá nenhum valor para a vida. É uma tristeza a gente ver isso. Trata a pessoa dessa forma. Agora olha as condições de vida desse homem. Olha com quem que esse homem se metia. Olha com quem que esse homem se envolvia. E olha como era a casa desse homem. Um monte de pano jogado. Vivia com condições e condições subhumanas. De qualquer jeito, jogado dentro de uma casa. Tudo por causa da droga. Ainda tem gente que vira pra mim e diz, tudo pra ela é o tráfico de drogas. Mas é. E acabou. É o tráfico de drogas e acabou. E a gente vai trazer outra notícia para você também envolvido. Olha aí, olha o tráfico de drogas. Homem é preso por homicídio autuado em flagrante pelo quê? Tráfico de drogas e posse de munição. Quem traz os detalhes para a gente aqui na tela é o Bruno Fonseca. Bruno?
Pois é, Márcia. Ontem, por volta das 10 horas da manhã, foi cumprido o mandado de prisão preventiva por homicídio em nome de Breno Cordeiro da Silva, de 21 anos. O crime aconteceu no dia 17 de agosto de 2016. A polícia conseguiu interceptar o infrator na residência onde ele morava, localizada na rua São José, na segunda etapa, na Compensa, na zona oeste da capital. A ordem judicial em nome de Breno foi expedida no dia 19 de dezembro de 2016. Ele já estava sendo investigado pela polícia há 7 meses, Márcia. Ele estava sendo procurado pela autoria da morte de Gabriel dos Santos no dia 17 de agosto de 2016. Foi encontrado no interior da casa onde ele morava 800 trouxinhas de maconha do tipo skunk, 30 munições 9mm, 14 munições do calibre 38, uma balança de precisão, um narguilé, além de material para mistura e embalo das substâncias de entorpecentes. O infrator ainda confessou outro homicídio, tendo como vítima Paulo César Barros da Silva. Este crime aconteceu no dia 2 de março deste ano, em um lava-jato localizado na Avenida Oscar Borel, na segunda etapa da Compensa, com a ajuda de outro homem chamado Parazinho. Na ocasião, Paulo teria roubado um cordão e um aparelho celular da companheira de Breno. Então, por vingança, ele e um comparsa efetuaram 11 disparos contra Paulo. Breno foi indiciado por homicídio qualificado e autuado em flagrante por tráfico de drogas e posse de munição de uso restrito e foi encaminhado ao centro de detenção provisória masculino. Eu volto com você. Obrigada, Bruno. Isso é vida? Isso aqui é vida? Isso é vida? Matar as pessoas, matou com 11 tiros. Envolvido com tráfico de drogas, agora vai responder por homicídio e tráfico de drogas. Isso é vida para eles. Não é, e não importa qual foi a infância que você teve, se você foi agredido, se você foi violentado fisicamente, não importa. Toda vida tem um outro caminho. Nada nessa vida é fatalista, a gente não tem só um recurso, a gente tem várias opções nessa vida. É só escolher. 12 horas e 24 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos lá que eu tenho dica pra você, hein? Presta atenção nessa dica, vem cá. Ai, que susto! Levei um diretor gritando aqui no meu ouvido, meu Deus. 12h24, você que tá do outro lado, vem aqui comigo, vem. Gente, olha só, queda de cabelos, cabelos fracos, quebradiços e sem vida, você resolve com Imecap Hair. Imecap Hair faz o cabelo parar de cair e voltar a crescer em até 12 semanas, mesmo nos casos mais graves. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu tava com um problema muito sério de queda de cabelo. Por conta das químicas e da tintura que eu fazia, o meu cabelo tava caindo demais, fiquei desesperada. Foi quando eu vi o comercial do Imecap Hair, queda intensa. Aí eu comprei o produto e fiz todo o tratamento. O meu cabelo parou de cair, agora ele tá crescendo forte, fechando todas as falhas dele. Ele tá lindo. Imecap Hair salvou o meu cabelo. Viu só? Imecap Hair age na raiz do problema, ou seja, no bulbo capilar, combatendo a queda, fortalecendo os fios e estimulando o crescimento dos seus cabelos. Estudos clínicos comprovaram a eficácia de Imecap Hair em 83% dos casos. Imecap Hair está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Agora, ao chegar à farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Exija Imecap Hair. 12 horas e 25 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos lá ver o que, que o pessoal está fazendo nesse dia, que hoje já é ponto facultativo em vários órgãos públicos. A gente está trabalhando, vou trabalhar amanhã também, a empresa privada está trabalhando, mas a Marquise Pereira foi até a Manaus Moderna conferir a saída das pessoas para o feriado. E lá o movimento é grande, viu? Marquise, me conta. Trânsito difícil nessa quinta-feira aqui na Manaus Moderna. Imagina o caos que está aqui na frente da feira, Márcia. Desde as primeiras horas, porque hoje muita gente veio comprar peixe lá dentro e também tem muita gente embarcando. Os flanelinhas, ó, hoje faturaram. Conseguir estacionamento aqui tem que contar com a sorte. O repórter cinematográfico Valfran Leão tá andando aqui para mostrar pra gente a movimentação no rio. Aqui, olha, um monte de canoinha parada. O povo vendendo bastante peixe. E olha, a gente encontrou peixe na promoção, viu? Muito peixe barato, não tá tão caro assim não. Com uma boa pesquisa consegue economizar. E tem gente, é claro, que aproveitou para viajar hoje. Todas as embarcações que saem para municípios aqui da região conseguiram sair com a lotação. O Nilson está no telefone aqui, né, Nilson? Mas me diz uma coisa, conseguiu vender bem hoje? Vendemos bem hoje.
Tranquilo, né? Tranquilo. Obrigada, Nilson. E é isso, Márcia. Movimentação grande na feira, no trânsito e no rio com a saída dos barcos aqui na Manaus Moderna. Eu volto com você. Obrigada, Marquinhos e Pereira, mas não foi só ela que foi acompanhar o movimento, não. A Priscila Mello também foi até a rodoviária para ver quem está pegando os ônibus aí para ir pela região aí metropolitana, Presidente Figueiredo, Rio Preto da Eva. Pelo menos 20 mil passageiros sairão de Manaus utilizando o sistema de transporte regular, que é aí os maiores destinos. Manacapuru, Itacoatiara, Presidente Figueiredo, Altazes. E tudo isso aí a Priscila vai trazer as informações para a gente aqui na tela. Priscila Mello. É isso mesmo, Márcia. Nós estamos aqui na barreira que liga as estradas da BR-174 e a M-010. E olha que apesar de muitas pessoas já estarem de folga, por aqui o movimento ainda é tranquilo. Os trabalhadores devem sair aí com seus carros para as outras cidades mesmo a partir de amanhã. Segundo a Polícia Militar, nessa sexta-feira santa até domingo, cerca de 20 mil veículos devem passar aqui pela barreira. Mas mesmo assim, a gente ainda encontrou algumas pessoas que saíram aqui da capital e estão indo para outros municípios curtir aí o feriadão. Fugir um pouquinho da rotina aqui da cidade e curtir um pouco o campo, né? Mas antes de sair da capital, é preciso que as pessoas fiquem atentas aos seus veículos, porque para ver se aí se não tem nenhuma irregularidade, porque as fiscalizações aqui na barreira estão intensificadas. E uma das principais infrações que os policiais encontram é justamente em relação aos veículos que se encontram irregulares. Pneu em estado de conservação, as condições precárias do veículo, todas essas situações a gente observa. E olha, nós também fomos mais cedo na rodoviária de Manaus e diferente da barreira, por lá o movimento já é mais intenso. Muitas pessoas estão comprando passagens e os principais destinos, os mais procurados, são Manacapuru, Rio Preto da Eva e Itacoatiara. E é importante que as pessoas fiquem atentas também e procurem viajar em veículos regulares. Os transportes regulares é a opção a ser orientada e reforçada pela fiscalização, da qual lhe é dada toda a segurança, né, em caso de qualquer tipo de dano, em qualquer tipo de denúncia. Então, é o transporte a ser seguido. Na rodoviária, os preços das passagens variam entre 10 a 60 reais. Tudo depende do destino que o passageiro quiser ir. Segundo a Arsan, a expectativa é que até domingo cerca de 20 mil passageiros passem pela rodoviária. É isso, Márcia. Então, eu volto com você ao estúdio. Olha, gente, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, são 12 horas e 30 minutos. Um ótimo dia para você. Amanhã é Sexta-feira Santa, mas a gente vai estar aqui, viu? Eu te vejo amanhã.